E aí, gente, sejam bem-vindos a mais um episódio do Podcast Interfaces. Hoje eu estou aqui com a Amanda, que é fisioterapeuta, e a gente vai falar sobre algumas técnicas que a gente pode adotar na nossa rotina, no nosso cotidiano, para prevenir lesões e para identificar precocemente sinais sugestivos né, de algumas alterações. Assim. Então, Amanda, seja bem-vinda aqui ao podcast. Obrigada. E antes da gente começar a falar sobre essas técnicas, então, só quero saber um pouco mais sobre a tua formação. Claro. Mas como é que foi a tua a graduação em fisioterapia? Bom, vamos começar pelo início, assim, né? Sim, como sim. que eu resolvi chegar na, na fisioterapia? Eu sempre brinco que não fui eu que escolhi a fisioterapia, foi a física que me escolheu, porque eu não fazia ideia do que eu ia fazer. Então, tipo, quando eu, che, quando eu cheguei no ensino médio, eu ia fazer psicologia. E aí todo mundo sabia que eu ia fazer psicologia. E aí, chegou o terceiro ano do ensino médio e eu, pá, não sei o que eu vou fazer. Acho que não quero fazer psicologia. E aí, por um acaso, eu li sobre físio e pensei, Sim. ah, por que não, né? Vou tentar. <laughs> Fui, fiz o vestibular, passei e aí cheguei no curso e, tá, e o que, que a fisioterapia estuda, né? Uhum. Porque quem é de fora não sabe quantas coisas que tem a físio. E aí comecei, né, lá na anatomia, aí depois na fisiologia, na. Nossa, Nossa começou bem já? Não, já comecei bem, assim, né? Já comecei Sim. assustada. Né? Num nível de, uhum. de cobrança. E Absurdo. aí foi indo, daí quando começou a chegar nas cadeiras específicas, assim, cinesioterapia, semiologia fisioterapêutica. Uhum. E aí já começa a aflorar mais, assim, esse lado, né? Sim. E aí eu me apaixonei. Então, tipo, sempre digo, não fui eu que escolhi a física, foi a física que me escolheu. Porque eu <laughs> cheguei num curso que eu nem sabia o que eu ia estudar. Sim. E aí, no fim, me apaixonei. E hoje não consigo me ver em outra profissão sem ser a física. Que legal. E superar o acaso, assim, e é super. curioso porque às vezes a gente... Uh, planeja com muito mais sim. detalhes uma profissão, e aí acaba tendo frustração quando tu inicia, assim, sim. né? Então... É, nunca foi, ah, eu sempre quis ser fisioterapeuta. Sim, sim. E a minha graduação foi muito tranquila, é. né? <laughs> Nenhuma graduação é tranquila, Nossa, então... Sim deu para ter bastante ansiedade sufoco uhum. deu para tomar banho de chuva uhum. deu para fazer trabalho de madrugada porque olha sim faz parte do processo é faz parte do processo assim né desse então ah, nem se faz é, eu, eu tô com meu meu ritmo circadiano alterado até hoje <laughs> por é. conta disso é, TCC deixa todo mundo de cabelo branco, Sim. realmente assim. O que, que tu achou mais difícil, na tua, mais difícil ou mais uh, com mais, maior exigência, mais complexo assim, o estágio ou o TCC? TCC. É. TCC. E qual, qual foi o tema que tu abordou? Eu fiz sobre ferramentas de avaliação para autismo em crianças e adolescentes. Nossa, que legal. Uh -huh. que legal. Que daí não tinha muito trabalho sobre as ferramentas, né? Uhum. Porque não existe, na real, ferramentas específicas para autismo para avaliar desenvolvimento motor e equilíbrio, uhum. sabe? Sim. Não tem só para autismo. Uhum. São, são escalas que tu pode usar para qualquer outra patologia. Sim. E aí eu achei interessante, na real não é, não, também não ia ser esse tema. Olha, foi uma confusão. Não ia ser esse tema, eu pensei numa outra coisa, só que daí não era viável. E aí eu pensei, ah, então eu queria fazer com autismo, porque eu acho muito interessante. Uhum. sim. E aí, meu orientador falou assim: olha, quem sabe a gente faz assim. O uhum. que, que tu acha? Vai dar mais trabalho? Tu topa? Eu. Tá, vamos, gosto de desafio, sim. então vamos. Daí fiz e foi bem bom. Mas foi desenvolvendo uma escala ou foi revisando não, ela? Não, foi uma revisão sistemática, sim, assim. Sim, foi, sim. foi vendo quais escalas que tem, uhum. quais escalas são mais utilizadas. Uhum. Eu fiz com desfecho motor, então que avaliasse equilíbrio, que avaliasse coordenação motora, mais uhum. a grossa, não afina, mas coordenação motora grossa. Sim. Acho bem interessante, mas bem interessante sim, é bem o tema legal. também. Aí tu fez uh, avaliando os níveis assim de, de sensibilidade, especificidade, essas isso, coisas. Uh... Isso isso para ver qual qual escala era a melhor, assim. Uhum, então uhum. foi bem interessante. Né? É, é e muito curioso porque o, o autismo como um todo, né, dentro do espectro tem várias, vários níveis sim, assim, então sim. tu conseguir identificar precocemente ajuda, né, já que a gente pensou em falar hoje aqui sobre como identificar uh, sinais e sintomas precocemente sim, sim. para a pessoa procurar o trabalho adequado, procurar o auxílio profissional e tudo. Sim. Eu acho que quando se fala de autismo também é importante que os pais estejam, tenham uma orientação mínima para procurar um, um acompanhamento precoce também, para fazer a estimulação, para prevenir algumas complicações maiores. É, né? super importante isso. Sim. E uh, qual tema seria antes de tu definir? De fazer, uh -huh. eu tinha pensado em fazer. Com adultos, assim, meio mais parte esporte, sabe? Uhum. Mas daí também não ia ser Nossa. muito viável. Uhum. Daí a, o professor, não, quem sabe a gente fala sobre outra coisa. Deu, tá, daí eu queria ver os benefícios da física no autismo. Tá, mas a gente sabe que tem benefício. Por uhum. que fazer algo que a gente já sabe, né? Sim, então sim. vamos fazer alguma coisa diferente. Então vamos, e a gente fez sobre essas escalas, assim, para ver quais escalas que são mais utilizadas, o que que tem, né, que já tá pronto aí para gente utilizar. Uhum. E aí quem sabe, né, tipo um dia alguém desenvolver uma escala específica para claro, para claro. autismo. Tu pensa em fazer mestrado? Não. <laughs> não, atualmente não. Quem é... sabe futuramente, né? Sim. Já que eu, eu sempre penso numa coisa e faço outra, vai que. Sim, vai com mestrado, vai escolha que... também. É, vai com mestrado, uma me escolha, né? Sim. Ah, tá valendo eu, eu tinha muito interesse pela carreira acadêmica durante a graduação assim me interessei Sim. muito por pesquisa e a graduação em psicologia não tem muito contato com pesquisa né eu acabei Sim. participando como voluntário de um único projeto de iniciação mas era muito superficial assim e então eu tinha muito interesse muita uh, curiosidade por participar de mais pesquisas de fazer e tudo mas aí a gente termina a graduação, começa a se deparar com a prática, tem outras demandas, né? Sim. Se a graduação já é complexa, a burocracia da, da ah, profissão é. é... Para tudo já é mais, muito mais complexo. Sim, né? sim. Então sobrar tempo e energia para fazer um mestrado não é tão simples é. assim. Uh -huh. Então ficou. Está em stand-by. De repente, daqui a alguns Quem anos. Quem sabe, né? né? Quem Tendo sabe? tempo e energia. Mas a gente não, sobra... Não, é que ele nunca diga nunca, né? Exato, exato. Né? vai que role. Mas é interessante, a gente está aberto também a ir mudando, assim, de. de posição Sim. de opiniões e tudo e no estágio o que que te marcou mais assim o que, que te chamou a atenção bom uh, meu estágio foi que, nem eu tava te conversando, que a gente estava conversando quando a gente estava falando antes né uhum. foi durante a pandemia eu sou recém formada né eu me Sim. formei agora em abril dia 9 de abril e aí foi complicada essa questão o que marcou mesmo foi estarmos em uma pandemia né Sim. ter tido essa pausa gigante de estágio e aí depois a gente voltar meio que com calma, assim. A gente não podia estagiar todos os dias, então era meio que intercalado assim. Ah, hoje um grupo vai, aí o outro grupo vai, tipo, o meu grupo ia segunda, quarta e sexta, aí o outro grupo ia terça e quinta, Sim. sabe? Tipo, tinha esse essa tinha que ter essa flexibilidade para todo mundo conseguir passar pelas áreas, porque a gente lá na Facos, né, Facos barra Unicenec, uhum. né? Eu entrei lá, era Facos, eu saía também. Unicenec, <laughs> então, tipo. Sim. Ainda falo Facos. Então, eu. O ent... uh, que que eu já me perdi? Então, essa flexibilidade, né? Porque a gente lá na Facos, a gente tem várias áreas uhum. né? de estágio. Então, a gente estagia lá na clínica, que tem a clínica escola, né? Sim, sim. Uhum. O então, que eu fiz o estágio, isso, é do lado. tem, tem uhum. lá. Então, lá na clínica escola, a gente atende. Tudo que chega para clínica. Aí também tem a área do Pilates, tem o estágio. A gente tem uma sala de Pilates lá, não sei se tu sabia. Não. A gente tem uma sala de Sim. Pilates lá, um estúdiozinho de Pilates lá na, na Facos. Não lembro. Daí tem também a parte hospitalar, que né? a gente estagia tanto no Hospital de Osório e no Hospital de Tramandaí. Uhum. E aí veio essa função da pandemia, tudo fechou, né? Também a pai, a gente faz lá, uhum. o lar de idosos. E aí, a pandemia fechou tudo, o que, que a gente vai fazer? Então a gente iniciou só com o Pilates e a clínica. Foi o que deu para liberar de início. Sim. E aí depois a pai foi se flexibilizando. Não, então vem, pode, pode estagiar. Aí a gente conseguiu só o Hospital de Osório. O Hospital de Tramandaí a gente não conseguiu estagiar lá. Sim. Porque lá na, no Tramandaí a gente faz sempre a, a UTI, né? que o de Osório até uhum. então não tinha UTI. Hoje em dia tem, só que é UTI Covid. Então, eu acho que a parte que mais me marcou no estágio foi tudo isso e estar dentro do hospital, Sim. num momento de pandemia. Não, é uma graduação toda baseada em lidar com a ansiedade. É, exatamente. <laughs> Desenvolver assim. Desenvolver habilidade para autoconhecimento, é, para lidar com a ansiedade. É, foi essa, essa também de tipo, eu não tive formatura, né? Sim. Nossa, que frustrante, assim. que eu não... não é uma coisa que tu planeja quando tu conhecia, né? Com tu, certeza. Tu cria a, expectativa... gente, a gente passa cinco anos pensando: ah, o dia que eu vou subir no palco lá, toda a minha família, meus sim, amigos, sim. e eu vou pegar meu canudo e tudo mais, né? Sim. Não tive isso. Então, já foi lá no início de 2020, início de pandemia, em março, eu já comecei a botar na minha cabeça. Eu não vou ter formatura. Uhum. Porque eu queria, né? Eu queria fazer essa cerimônia e não deu. Então, tipo, a minha formatura foi online. Nossa. Eu recebi grau Bom. online, sabe? Sim. Numa uma chamada de vídeo no, no Google Meet. Imagina, claro. Então, definitivamente ninguém planeja né é. passar por isso dessa forma assim com certeza e, mas também é importante a gente estar tá, claro que ninguém uh, intencionalmente vai desejar estar tá lidando com tudo isso mas assim Sim. não deixa de ser uma forma de tu desenvolver assim resiliência de tu ah, te conhecer de tu ter enfim, é saber que as coisas não vão sair como planejado, mas ainda assim tu vai. Mas a gente ainda assim continua, né? É, a gente não tem que dá se adaptar. Pra... Com certeza. Com certeza. E agora na prática profissional, assim, o que, que tu tem buscado trabalhar mais? O que, que tem feito mais sentido para ti? assim? Qual é o público que tu atende, principalmente? É, atualmente, né, eu tô trabalhando aqui em Santo Antônio e em Osório. Então, em Osório, eu tô focando lá mais no método Pilates. Uhum. E aqui em Santo Antônio eu atendo num, num modo geral, assim. Então, muito. Hérnia de disco, uh, síndrome do túnel do carpo, condromalácea patelar, uhum. dores, na, dores na lombar. Tem, tem de tudo um pouco aqui, porque é na clínica, né? Então, clínica sempre aparece de tudo, assim, não tem nada muito específico. Sim. E daí também lá no, em Osório, que eu trabalho com Pilates... Também lá tem bastante pacientes saudáveis sem nenhuma patologia, mas tem também o pessoal com hérnia de disco, com, com nervo ciático, sempre tem uma, um desvio postural. Todo mundo tem um desvio claro, postural, né? Então certeza, certeza. nunca é nada, assim, sempre tem alguma coisinha. Sim. Eu até vi uma postagem uh, no teu Instagram, que a gente vai deixar o link aqui na, na descrição, sobre é, hérnia de disco. Aliás, hernia de disco não, sobre Sim, o, o, nervo nervo ciático. Ciático, o nervo ciático. Uhum. E eu achei interessante porque é uma coisa que eu acho que é. Uma prevalência alta, né? Assim, muita Sim, gente tem. Muita gente tem. E quais seriam os sintomas iniciais, assim, que a pessoa pode identificar? É, que nem assim, o nervo ciático, né? Ele começa aqui, assim, na, nessa região alta aqui da, da lombar uhum. e ele vai por toda a extensão de perna até o pé. Sim. Então, é uma dor que ela pode dar aqui, mas ela pode dar lá no pé. Então, a pessoa sente toda a extensão do nervo. Uhum. E é muito comum. Pessoa que tá, pessoa sedentária, sobrepeso, fica muito tempo sentado, ou faz, né? Que nem assim eu brinco, né? Uh, atividade de mais causa alguma coisa e atividade de menos também causa. Sim, sim. Então, isso é um, alguns dos sintomas, assim, aquela dor que, que desce, que ela irradia, uhum. que não é uma dor só local, assim. Então, a pessoa sente aqui, daí depois vai mais para a parte da nádega, mais meio de coxa até o pé a pessoa pode sentir dor. Sim, e aí como é que faz o diagnóstico? Pois é, a gente tem alguns testes, assim, né, na uhum. avaliação. Tem também a questão da palpação, que é a gente tocar mesmo e ver aonde, aonde dói. Uhum. Tem também a questão do piriforme, que é um músculo que a gente tem, assim, bem na região de, de glúteo, que ele tem dois ventres. E a maioria das pessoas, o nervo ciático, ele passa por dentro dos ventres do piriforme, então tá o piriforme e o nervo passa dentro Uhum. E aí, às vezes, o que acontece? O piriforme está contraturado, o piriforme está tensionado. Às vezes, o piriforme pode estar tá encurtado e pode estar tá pinçando, pressionando ali o nervo ciático. E aí vai doer até lá embaixo, como se fosse algo, né? como se fosse a inflamação do nervo ciático, mas não é. É só a questão de piriforme. Então, tudo isso, uma palpação boa, ver se tem algum ponto de contratura, não sei se se tu sabe o que é uma contratura não faço a menor ideia vamos explicar o que é uma contratura <laughs> uma contratura muscular é que nem assim, é como <laughs> se fosse um o, nervo, o músculo ele tá bem tensionado é como se tu sente umas bolinhas ah, assim uhum. não sei se tu já sentiu isso sim sim e é aquela... é rígido isso, mesmo bem né bem rígido uhum. e aí aquilo ali com uma liberação miofacial, a gente faz ali e aí ela libera e aquele pontinho sai o estresse causa um pouco disso o né o estresse causa Sim. Estresse, ansiedade. É, eu já tive tudo. músculo trapézio. Ah, é muito comum, uhum. muito comum o trapézio. Sim, então agora eu sei o nome. Ó, já sabe que é uma contratura, <laughs> provavelmente uma contratura muscular. Sim, sim, é. Por conta, na época do TCC também, né? Não ah, tem sim. como a gente não. É, e uma coisa que tá bem comum agora, que tá frio, né? A gente dia tá uhum. muito frio, é a, a dor no, no trapézio, porque a gente fica aqui, né? Sim. Encolhido assim, a gente fica aqui. Sim, além do em... fator da ansiedade, todo mundo tá vivenciando. Tem, um mais tem mais o, o fator... frio que tá, né? Rio Grande do Sul Exato. é enlouquecido no Exato. frio. E aí dá muita dor nos, nos meus pacientes. Assim, já veio uns cinco pacientes dizendo para mim: Ai, eu tô com uma dor aqui assim. Uhum. E eu acho que é do frio. E realmente é do frio, porque a gente Sim. fica mais encolhido. E aí a tendência no frio. É não fazer atividade física, né? É ficar em casa comendo. Sim, ou como tu disse também, a pessoa faz uh, num nível de intensidade superior ao que ela poderia superior, fazer exatamente. naquele período de frio, assim, Isso. acaba lesionando. E é verdade que a pessoa, quando trabalha, ah, pensando quem trabalha em home office agora, né? Por conta da pandemia tem aumentado bastante, a, a postura que a pessoa fica muito tempo pode influenciar Sim. também essa questão do, do nervo ciático? Pode, pode influenciar. Pode influenciar também na, na dor no ombro, na dor na coluna, principalmente coluna lombar. Sim. Porque o pessoal em casa tá, se, adap se adaptou, né? Não é, ah, tinha um estúdio todo prontinho para trabalhar. Uhum. Então teve que se adaptar com a cadeira que tinha, com a mesa, a altura da mesa que tem em casa. Sim. E aí isso gera dor na lombar, pode gerar dor no nervo ciático, pode gerar hérnia de disco. Nossa, N em alterações pode acontecer né sim sim e a pessoa que tiver com algum tipo de receio assim começou a identificar algum sintoma e tudo qual seria o momento ideal que tu define assim bom quando identifica esse tipo de sintoma a pessoa tem que procurar um fisioterapeuta para uma avaliação eu acho assim ó tá com dor procura um fisioterapeuta <laughs> sim não é normal sentir Porque dor não né? é normal sentir dor a gente sim. acha ah é normal sentir dor ah eu já sinto tem paciente ah mas eu já sinto essa dor há seis meses <laughs> Ah, mas seis meses com dor, né? Sim, Eu sim. não... Uma pessoa que eu procrastina acho, demais. Eu não acho normal estar seis imagina, meses com imagina. dor. E eu tenho pacientes que chegam para mim, ah, olha, ah, tô com essa dor no meu ombro, aqui, tá, mas há quanto tempo? Ah, já tá uns seis meses, ah, já tô há uns imagina. dois meses. E aí tu fica, meu é. Deus, sabe? Então, assim, ó, sentiu dor. Ai, a dor que queima, que às vezes tem a questão de dor, né? Uhum. A dor queima, a dor irradia, a dor pulsa, a dor ardida. Então sentiu uma dor, que é questão de nervo ciático. Sentiu uma dor que, que, que ela corre, que ela dá uma queimada assim, uma, parece uma dor que arde. Procura físio que pode ser nervo ciático. Sim. E também essa questão de ficar muito tempo sentado, né? Então ah, estou muito tempo sentado. Dá uma levantadinha. Home office, eu sei que a gente consegue pelo menos dar uma levantada. Sim, fazer um alongamento. É, um alongamentinho, alguma coisa assim. Eu até na minha página profissional ali, eu fiz um videozinho com alguns alongamentos para nervo ciático. Que é interessante. E são alongamentos que tu pode fazer antes de levantar da cama. Acordou, pode fazer, que é bem tranquilo, dá para fazer na cama, sim. não precisa de um espaço bem grande, de um, né? Sim, sim, olha que interessante o quanto a, as abordagens às vezes se complementam, porque enfim, agora eu tô divulgando essa semana inclusive um treinamento para eliminar distrações, está voltado ao, ao que eu venho trabalhando, assim, com o público que sofre com procrastinação, com ansiedade, que tem dificuldade para concluir as tarefas. E quando a pessoa desenvolve o, o pensamento acelerado, a, quando ela está fazendo uma tarefa que é muito estressante, às vezes a pessoa tem uma necessidade de trabalhar por horas focado naquela tarefa, e, mas é que a pessoa se cobra. É a pessoa que quer terminar o quanto antes, tem uma ansiedade pela conclusão. Só que isso acaba a, agravando muitas vezes o Sim. pensamento acelerado e a distração. Então eu recomendo, assim, que a pessoa vá se conhecendo e que faça uma pausa estratégica onde ela se desligue de estímulos, especialmente uhum. estímulos que vão gerar alteração em dopamina. Assim, ah, uh, telefone, computador, falar com algumas pessoas, às vezes também é importante né, que a pessoa fique em silêncio alguns Sim. minutos, ali cinco, dez minutos, depois volte para aquela atividade que, que demanda foco. Seria um momento ideal, por exemplo, para a pessoa fazer um alongamento. Com certeza. Né, para a pessoa ir aliviando essa tensão, essa dor muscular Sim. ou comprometendo o nervo ciático também. Então é interessante, né? Um hábito que a pessoa pode desenvolver e que ela gera prevenção, gera mais qualidade para o trabalho dela, pro trabalho no home office e ela previne muitas vezes uma lesão maior. Sim. E a gente sabe que a atividade física, qualquer atividade física, ela não é só boa pro teu físico, né? Sim. É para a saúde tanto física quanto mental. Então, tipo, eu sou muito lá ah, vai pelo menos dar uma caminhada, uhum. sabe? Ah, mas eu não tenho muito tempo. Ah, mas então tu caminha 20 minutos. Sim, pega agora uma, uma, pegando um dia com exposição ao sol para aproveitar também. Sim, já, já pega uma vitamina, sim, já caminha, sim. já desestressa, Exatamente, já. Exatamente, já regula ali a melatonina é, e tudo. Já vai, já faz um combo, assim. Exatamente. É, são hábitos, né, que a gente consegue uh, transformar eles uh, parte da nossa rotina, se a gente for treinando, assim, for se sim. organizando. E tu falou também algo sobre trabalhar com pilates. Uhum. É uma coisa que eu vejo assim que tem aumentado o interesse do pessoal. A curiosidade, pelo menos, né? Tem, tem bastante. E uhum. como é que é o trabalho com pilates? Ah, o pilates, ele é, ele é um método, né? Ele foi desenvolvido pelo Joseph Pilates, que ele era alemão, um alemão que ele não era... Ele era, ele era autodidata. Então, ele uhum. estudou, ele tinha, ele tinha asma e mais algumas alterações posturais, se eu não me engano. Uhum. E ele... Ah, vou fazer aqui o meu método e era isso, sabe? Eu gosto de atividade física, vou fazer. Sim. E aí ele criou o que a gente conhece hoje, né? São quatro equipamentos, quatro aparelhos que a gente usa, que é o Cadillac, o Reformer, a Chair e o Barrel. Uhum. E aí são nesses equipamentos onde a resistência, a resistência é muito, a tua resistência, o teu corpo, né? muita co coisa contra a gravidade, tudo se manter, manter o teu peso e resistências de molas, então não são não são pesos assim, são umas molas que ali está a resistência do do equipamento. Sim. E aí Tu pode fazer aquela mola tanto a teu favor quanto te né tipo então a Aumentando mola às vezes na carga. exato a mola pode te auxiliar no movimento mas uhum. ela também pode te dificultar uhum. e aí é um método que tem princípios então tem muita concentração respiração fluidez uhum. no movimento precisão no movimento e é muito, muito legal, assim, sabe? Porque tu pode trabalhar com qualquer pessoa. Não tem, assim, uma contraindicação. Sim. Que nem eu, eu tenho pacientes que têm 11 anos de idade e que faz pilates. Imagina. Sabe? E é só por essa questão de já de prevenção. Porque perfeito, ela perfeito. já achou uma. A mãe dela achou uma alteração postural. Então, vamos fazer alguma coisa, vamos fazer alguma atividade. E ela é uma menina que ela tá muito no meio da dança. Ela uhum. gosta muito de dançar. Ela chegou para mim e disse assim... O foco dela agora comigo no Pilates é... Eu quero abrir um espacato. Imagina. Então, tipo... <laughs> super focada exato, já Exato, super focada. Bem... bem então, gradiosos. o que que tá assim... Ah, ela não tem uma patologia, ela não tem Sim. alguma coisa. Mas ela tem um objetivo. Uhum. Que é abrir o um espacato. Sim. Então, todo o trabalho que eu faço com ela... É usando o método Pilates para ela abrir um espacato. Sim. E aí o que acontece? Eu falei para ela: não, até o final do ano eu tô fazendo o espacato contigo, porque <laughs> daí eu tenho que mostrar para ela o que eu quero que ela faça, né? Sim, sim. Então, assim, olha, no método dá para trabalhar muita coisa com muita muito público. Eu tenho paciente de 11 anos até os 70 anos. Sim. Então, vai do mais jovem ao mais velho e todos conseguem fazer, porque assim. O pilates ele tem dois tem dois caminhos né o pilates clássico e o contemporâneo eu aplico a minha formação é no contemporâneo uhum. então se ah, tu chegou para mim tu tem uma limitação que tu não consegue fazer esse exercício desse jeito então eu, ad eu adapto para ti o contemporâneo ele é bem adaptativo Sim, sim. ele é individual então ah, o que tu consegue fazer tu faz mas o que tu não consegue a gente adapta para que tu tá precisando e já o clássico ele segue muito a linha do Joseph Pilates, que foi o criador do Pilates. Sim, então, segue um protocolo mais rígido. Ele, assim. Exato, ele é bem mais não é tão flexível quanto Sim. o contemporâneo. E aí é. Ah, eu sou apaixonada, né? Eu sempre brinco, ah, eu sou apaixonada pelo Pilates. Até porque eu pratico Pilates também, né? Que eu acho que para tu passar o Pilates, tu tem que receber o Pilates, tu tem que sentir em Sim. ti para conseguir passar para o paciente, porque tem coisas, o pilates ele tem muito que, a questão da centralização, que é tu fortalecer e ativar sempre essa musculatura aqui de tronco, que uhum. eles, chama, eles chamam de power house, né? A casa de força, que é abdominais, até os paravertebrais, aqui musculatura de de coluna, Sim. escápula. Então, isso ali, sabe, é uma ativação que tu Tu tem que saber fazer, então eu tenho que saber ensinar a, a, a contrair essa musculatura. Então eu tenho que saber fazer os exercícios, então eu tenho que receber o Pilates, eu tenho que fazer o Pilates para passar de uma forma mais clara para meu paciente. Claro, claro. E, e até principalmente assim, como tu já vivencia na prática. Tu também sabe falar com muita propriedade sobre os benefícios, sim. né? Sobre os níveis, o que é esperado que a pessoa vá desenvolvendo? Quanto tempo é esperado que demore para a pessoa ver algum resultado? Então, se a pessoa não está atingindo, já consegue ver que tem alguma alteração que a pessoa deve prestar mais atenção sim, e assim por diante. Sim. E ele serve para prevenção também? Com certeza, prevenção. No... Pensando assim, o pessoal que está trabalhando agora em home office e está com receio de desenvolver alguma alteração na postura Sim. ou alguma alteração no nervo ciático, ele pode procurar o Pilates? Pode pra... procurar o Pilates, com Sim. certeza. Porque a gente sempre faz uma avaliação, né? Uhum. Uma, o primeiro contato é uma avaliação inicial. Então eu vou ver se tu já tem alguma, alguma alteração postural, se tu tem alguma patologia, se tu tem alguma coisa. E aí a gente vai trabalhar o método em cima do que tu tem. Uhum. Entende? Que nem tem uma paciente que, ah, ela tem labirintite. Então, todos os exercícios têm que ser adaptados para que ela não mova muito a cabeça, para que a cabeça dela não fique muito para baixo, para não, no meio do exercício, dar uma crise de labirintite. Ah, eu tenho uma paciente que ela tem hérnia de disco. E é uma hérnia de disco que estava bem, bem forte, assim, que ela estava sentindo muita dor. Então, todos os exercícios foram voltados para alívio de dor, para alongamento de membro inferior, sabe? Então tudo tem essa questão também da prevenção, mas já tem também da questão, ah, eu tô com uma coisa, eu uhum. vou pro pilates para tentar tratar o que eu tô, sabe? Sim, sim. E o pessoal fala muito também de, de dores, alterações características do envelhecimento. Sim. Tu tem te deparado com isso assim também? Tem... porque querendo ou não, no envelhecimento é é esperado que haja né, enfraquecimento muscular, que haja comprometimento da estrutura óssea, que haja perda, às vezes, da mobilidade. Então, a pessoa vai demandar ó, Sim. alguma alteração. Uh, só que hoje em dia, a questão do envelhecimento também está totalmente... Vamos assim, ó, antes a gente pensava, ah, vamos imaginar uma pessoa velha, vamos uhum. imaginar um idoso. Imaginava um senhorzinho, né, uma senhorinha, cabelinho branco, aqui assim, colidinho, pequenininho, Sim. né? E hoje em dia a gente consegue imaginar um idoso como? Bem, qualidade Sim. de vida alta, caminhando bem, uma postura boa. Porque hoje em dia o pessoal está procurando mais qualidade de vida. A pessoa, as, as pessoas estão tentando envelhecer com qualidade. Então, a maioria dos meus pacientes, que nem a minha paciente de 70 anos, ela chega no Pilates com a sua bicicletinha elétrica. Ela vai sozinha, entendeu? Perfeito, perfeito. Ela vai, claro, ela tem limitação. Ela não consegue fazer certas coisas, ela tá com. ela tem osteoporose. Então, assim, a gente faz todo né, um, um, um trabalho desenvolvido só para ela, para ela conseguir fazer as coisas, mas ela tá aqui, ó. Entende? Sim. E aí eu pergunto, tá bom, Fulana, tá ótimo, sabe? Sim. Tá ótimo. Eu tenho uma paciente que ela diz, ai, é uma dorzinha que dá aqui, mas é uma dor boa. Sabe? Sim, ela Porque sente a dor ela muscular. Ela sente como... Uma, como, uma, como uma dor boa, algo uhum. que tá fazendo efeito para ela. Ela Sim. chega para mim dizendo, ai, ah, tô com dor 8. Tipo, de 0 a 10, que a gente uhum. tem uma escala, né? A escala Eva. A escala visual analógica. Que é de 0 a 10, sendo zero nada de dor. E 10, muita dor. Então, Sim. imagina, ela chega com Eva, 8. Ah, tô com dor 8. E aí ela sai com um sorrisão no rosto, né? E diz assim, ai. Tô com dor agora quatro. Sim, entendi. Sabe? Só de fazer o método. Eu não estou uhum. fazendo nenhuma liberação, eu não estou usando nenhum outro outro aparelho. Estou só aplicando Pilates. Exercício. Tá? Movimento. E ela sai já com alívio de dor. Sim. Olha só, eu lembrei de um, uma citação de um filme de ficção científica, totalmente aleatória assim mas que <laughs> ele tinha uma, uma frase que dizia: uh, Não precisa se preocupar em usar todos os músculos, apenas os que você quer ter quando ficar velho. É, exatamente, <laughs> né? que porque... no caso a gente tem que ter todos os músculos. Exato, e às vezes a gente não tem esse cuidado, assim, de que um trabalho muscular, um trabalho voltado para a postura, também é uma prevenção, porque tu vai usar aquela tua estrutura no envelhecimento, Com né? Com certeza, porque a gente vai ser na velhice o reflexo do que a gente foi agora, Sim. né? Então, a maioria dos meus pacientes, assim, que são mais velhos, eles falam para mim, Amanda, se tu não faz atividade física, começa a fazer agora. Porque é. assim, ó, depois tu vai ter que né, correr atrás do prejuízo e tu vai ver que não é legal. A maioria dos meus pacientes falam isso. Ah, se eu soubesse que se eu tivesse passado a minha, a minha juventude fazendo atividade física e eu estaria melhor, nossa, eu teria com certeza feito muita coisa, sabe? Sim. Porque tem pessoas que nem né, eu tenho um paciente, ele falou, bah, eu nunca fiz nada eu era Imagina. sedentário e daí agora ele corre atrás do prejuízo então ele não tem ele não tem muita flexibilidade ele não tem muita amplitude de movimento e não faz tanto movimento com o um membro superior assim então é bem bem complicado porque daí já é uma limitação a mais né flexibilidade e amplitude de movimento já é Sim. uma limitação E aí fora as outras coisas que ele tem fora a hernia de disco então já é mais mais alguma coisa sabe. Tá, e para a pessoa que convive com algum idoso na família... que tem, A pessoa que é cuidadora de algum Sim. idoso, né? Uh, tem algum procedimento, algum cuidado especial que a pessoa pode ter? Tem alguma técnica que tu recomenda? O que, que a pessoa pode ficar atenta? Pois é, depende, né? Depende se esse, esse idoso ele é acamado ou não. Entendi. Porque o que acontece? Se o idoso for acamado e ele não, não sai do leito, tá? Ele está sempre ali. Tem que cuidar trocas posturais... Então, está se sempre lá, tá do lado direito, vira ele pro lado esquerdo, vira de barriga para cima, porque até a questão de ficar muito tempo deitado na mesma, na mesma postura, pode dar úlcera na né, de pressão, pode dar as escaras. Sim, sim. E aí então ter esse esse cuidado de trocar de posição, tentar sentar, porque o que uma das coisas que é mais fundamentais pra gente é equilíbrio de tronco, é tu ter essa sustentação para te manter sentado. Porque, se tu tem força de tronco para te manter sentado, tu tem força para levantar, tu tem sim, força para ficar em pé. E eu já vi na prática, paciente que não tem força em tronco não consegue caminhar direito, sabe? Não consegue ter uma marcha boa. Então, é isso, sabe? Ter essa questão, sentar o paciente, né? o, o, o familiar, alguma coisa assim, sentar a pessoa, deixar sentadinha. Ah, mas ela, ela senta e vai caindo. Tenta sim. botar uma almofadinha, sabe? Vai ad adaptando, sempre tem essa, sempre tem como adaptar, sim. sabe? Ah, se não, cai para um lado, adapta, bota uma almofada ou já bota ele sentado, escorado na, na parede, sei lá. Sempre faz alguma, alguma coisa assim que que dê certo, sabe? Vai dar e dá certo, sim, sabe? Sim, sim. É e agora como tu falou assim, a gente tem uma expectativa do envelhecimento com um pouco mais de qualidade de vida, com menos alterações típicas do envelhecimento, mas ainda assim tem doenças que são comuns no envelhecimento, né? Sim. Doenças causadoras de demência, especialmente. A gente pode pensar, assim, especialmente demência vascular, que a gente chama no senso comum de, de derrame, de acidente Sim. vascular encefálico, enfim. E a, a demência causada pela doença de Parkinson também, que eu acho que na tua área é uma Sim. coisa que altera bastante, né? O controle muscular, é, Parkinson e Alzheimer, né? Causa, sim, principalmente sim. Alzheimer causa bastante, bastante demência. Uhum. Eu tenho uma, já atendi no estágio, uh, paciente com Parkinson, estou agora atualmente com, uh, trabalhando com um paciente com Parkinson e é bem complicado, né? Porque assim é uma doença que não tem cura. É uma doença que ela tá ali, ela pode começar. Tu pode começar a ter sintomas 10 anos antes, e aí depois desse tempo que tu começar realmente a, a perder uhum. mobilidade, a perder os teus movimentos, né? E é bem, bem difícil, assim. Vai essa questão também de do congelamento, né? Que eles congelam na, na caminhada. Uhum. Uhum. Que nem a minha paciente, ela tem parques que são há 10 anos. E ela tu olha assim, ela tá sentada, ela tá normal ela não treme, nem nada ela levanta, dá uma caminhadinha e trava, uhum. sabe dá aquela travada sim. aí daqui a pouco ela volta a caminhar, sabe e eu já atendi também uma paciente com Alzheimer que ela já, ela já tinha demência então ela não falava mais ela Nossa. não mexia ela não se mexia, mas ela ficava sentadinha uhum. eu atendi ela num lar de idosos lá em Osório é um declínio cognitivo bem importante assim, né? sim sim Bem importante mesmo ela não ela só te tipo, olhava para mim assim eu conversava com ela normal, porque é isso que a gente aprende eu sempre levei para mim assim por mais a ah, a pessoa não está falando contigo, mas é uma pessoa, então claro. conversa com ela diz ah oh flaninha, vou pegar no teu braço, vamos fazer tal movimento, sabe e sempre fiz muito isso e ela só olhava assim sabe e aí são já também atendi uma senhora ela tinha alzheimer. E ela falava, só que ela falava coisas bem aleatórias, assim. Sim. Então, né, falava do filho, daqui a pouco falava da planta. Sabe? Bem coisas que não tinham muito sentido para conversa, assim. Sim, sim. É, e aí é muito curioso também. Uh, eu lembro de ter assistido uma palestra com o professor Leonardo Cruz de Souza, num congresso de Neuro que eu fui. E ele falava da demência frontotemporal. Aí só comentando mesmo, uhum. né? Eu sei que foge um pouquinho aqui do tópico, mas a, a demência frontotemporal ela é uma demência, uma doença causadora de demência também. E ela tem, por uh, característica, ela se manifesta precocemente. Então, no, no período pré-senil, assim, 45, 50, 60 anos, a pessoa começa a desenvolver. E tem uma variante da demência frontotemporal que a pessoa tem alterações comportamentais. E a pessoa fica com comportamentos muito estereotipados, assim, Sim. semelhante a pessoas com transtorno bipolar ou alguns transtornos da personalidade. Então a pessoa começa a adotar comportamentos às vezes de impulsividade, de hostilidade, uhum. co começa às vezes a brigar com as pessoas, começa a ter um descontrole e os familiares vão se afastando e não entendem que é um início de uma demência. Sim. Porque não é comum, né, o que a gente tem no senso comum das doenças que causam demência são o, o Alzheimer e o Parkinson. Sim. Então quando a pessoa, um idoso, começa a ter muito problema na memória, começa a ter alteração na marcha ou começa a ter tremores, de repente tu vai procurar um neurologista. Mas com uma alteração típica no comportamento, assim, é difícil a gente sim, sim. Uh, suspeitar né, de algo neurológico. Sim. Então a importância também da gente estar tá atento, de fazer exames de rotina, de lembrar que a, a saúde neural, tanto quanto a saúde motora, quanto a saúde física e tudo, são importantes a gente ter um, um contato... Uh, ro sim. De rotina mesmo, né? É, principalmente essa questão neuronal, porque cérebro é o que comanda, né? Sim, sim. Eu faço uma pós-graduação em neurociências do movimento humano. Que legal. Então eu, eu tava, passei por uma disciplina que é assim, ó. A gente sabe que o cérebro, ele tem, ele sofre neuroplasticidade, né? Uhum. O cérebro ele aprende, ele reaprende algumas coisas. Então, uma pessoa com Alzheimer, ah, ela não sabe mais fazer esse movimento, não consegue mais. Mas se tu insistir naquilo ali, o cérebro ele vai se readaptar, ele vai ter uma memória, Sim. por mais que pouca, por mais que naquele momento, ah, tu ensinou pro paciente, ele fez e depois ele perdeu mas ele fez uhum. entende então aquela área do cérebro ela está ali ainda sim, sim ela só não está sendo ativada sim e a Suzana Herculano dizia às vezes em algumas palestras que a, a pessoa tem uma expectativa de fazer mais sinapses mas o que importa é fazer as sinapses certas sim né? então às vezes tu conseguir estimular o paciente a fazer uma, uma conexão ali neural fortalecer aquelas sinapses que estão envolvidas naquele movimento ou naquele comportamento e tudo é muito mais importante do que pensar assim em termos de quantidade, né? Com certeza, de, de sinapses assim. Sim. Então, claro, em algumas doenças causadoras de demência, vai ter a morte do tecido neuronal, vai ter uh, um empobrecimento da, dos axônios, né? Da, às vezes uh, prejudica a mielinização também. Sim, que é o Parkinson, né? É. O Parkinson ele, ele tem essa desmielinização do, do axônio. Uhum. Mas, então, aí, com relação a isso, não tem muito o que fazer, assim, é, não tem como lutar contra a natureza. Mas, assim, uh, considerando que cada neurônio se comunica com milhares, então, tu consegue, pelo menos, através da estimulação, né, uh, criar novos caminhos, estimular novas áreas e tudo. Sim. Só abrindo um parênteses, assim, nem sabia dessa tua <laughs> pós-graduação em neuro, uh, até, a gente pode até, de repente, combinar futuramente um outro episódio e falar mais sobre isso em ah, um é outro é, para não, não tirar tanto do foco, mas eu lembro de ter feito um curso também que falava sobre neurônio espelho Sim. e do quanto é importante para a fisioterapia. Sim, é muito é. legal, é muito legal. Eu não cheguei a trabalhar com, com essa com essa técnica, né? Uhum. Mas eu já vi muito assim, é muito interessante. Que daí o que acontece, né? Para quem não sabe, os neurônios espelhos são esses até tipo ato ah, ou seja e eu vou já também. Sim. Isso é neurônio espelho. Uhum. E aí é muito bom pra para ver para quem teve, para sof quem sofreu AVE. Uhum. Porque o que acontece, tu coloca uma caixa mesmo de espelho, tá? Tu bota o membro que tá afetado dentro e o membro sadio tu bota fora. Uhum. E tu pede para a pessoa mexer a mão olhando para o espelho ali. E automaticamente, se tu olhar dentro lá da caixa, a mão da pessoa, a mão afetada, tá sim. aqui, ó, mexendo também. Uhum. E é incrível isso. Porque ela é vai reativando incrível. o caminho, Exato. Né, A rede sináptica. Essa parte de cérebro, assim, é muito. é muito louco, sabe? Sim. Que nem tem aquela questão do, do, do membro fantasma, sim, em amputados. Sim, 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 exatamente. Eu acho que foi sobre isso que eu vi uma, uma aula do André Meirelles, que ele era pesquisador lá da URGS, lá da, ele fazia. Acho que doutorado em neuro lá na URGS. e, e ele falava sobre isso. Eu acho que a palestra dele era voltada para essa questão, assim, de uh, o quanto tu pode usar técnicas do neurônio espelho para a pessoa parar de sentir dor, Sim. né, em membro fantasma. Exato. Tu começa a estimular e ela vai, ela vai uh, reestruturando aquelas sinapses Sim. que estão sendo ativadas pelo membro fantasma, né? Então, Sim. isso ajuda nesse controle. E mais uma vez a gente não pode deixar de lembrar, assim, o quanto a pesquisa científica, o quanto as intervenções multidisciplinares são fundamentais para a gente pensar em promover saúde, qualidade de vida em diferentes faixas etárias, né? Eu acho que não tem como a gente negar, assim. Na minha formação na psicologia, uh, eu era talvez em algumas turmas assim um dos poucos que tinha interesse por neurociências, né? Então às vezes se falava sobre outras abordagens que não não são tão embasadas assim nas pesquisas de neurociências e tudo mas inevitavelmente não tem como pensar, eu acho, saúde mental uh, sem levar em consideração que a gente tem um sistema nervoso central, Sim. que a gente tem um cérebro, né, que tem que alterações químicas, alterações hormonais alteram o comportamento, alteram Sim. os pensamentos, alteram as emoções, né, tanto quanto questões físicas em relação ao envelhecimento e assim por diante. Uhum. O que, que tu considera que seria o teu maior desafio em termos de prevenção hoje na, na fisioterapia? Bah. <laughs> Eu acho a questão assim do do paciente não fazer, né? Que nem assim, tu sabe que tu não pode fazer isso, mas a pessoa vai lá e faz. Então uhum. eu acho que vai muito do querer da pessoa. Eu acho que a limitação é essa. É a, a, a vontade do, do paciente. Ele, ele quer fazer isso, ele sabe que se ele fizer tal coisa, vai doer, vai, vai doer mais ou vai doer menos. E aí ele vai lá e continua, sabe? sim, eu sim Acho que tipo é muito, um... muito querer da pessoa. Uhum. É que nem uh, tem alguns pacientes que eu digo assim, ah, uh, a física não faz milagre. A física é, é um caminho de, de mão dupla, né? Eu te proporciono isso, mas tu também tem que se ajudar. Sim. Então tem pacientes que eu digo assim, ah, tu, o bom seria tu botar gelo em casa. Ah, mas tá frio. <laughs> ah, mas é inverno. Sim. Sabe? Daí chega para mim assim, ah, mas ainda tá doendo. Tu botou gelo em casa? Não, não botei. Sim. Tu alongou em casa? Não, não alonguei. Então, acho que vai muito muito também da, da vontade da pessoa. É, e aí na, na psicologia se fala muito disso, às vezes, da dificuldade de desenvolver motivação para aderir a um tratamento. Exato. É comum, às vezes, quando um, sei lá, um adolescente, um jovem adulto descobre, por exemplo, um diagnóstico de HIV. E... Uh, estatisticamente falando, ou cada vez mais, assim a gente tem um tratamento riquíssimo para o HIV. E o tratamento pelo SUS, inclusive, Sim. que a pessoa pode aderir muito bem e tudo. Mas na, naquele período, o impacto do diagnóstico gera muita desmotivação. Sim. E a pessoa perde a autoeficácia, eficácia então ela não quer uh, iniciar um tratamento. Sem contar questões né, de estigma, de tabu, de receio Sim. e tudo. E às vezes doenças crônicas também, a pessoa pode ficar desmotivada. E aí uh, é um paradoxo, né? Porque... Uh, Quanto menos motivação a pessoa tem e quanto menos ela insiste no, no tratamento, aí sim, menos, né, uh, menos favorável vai ser o prognóstico. Sim. Se ela consegue seguir aquele tratamento devidamente, ela pode usar a estatística a favor dela. E o mesmo com relação a tudo, né? Com relação a, aos procedimentos da fisioterapia, com relação a... As práticas de postura e assim por diante. Sim, é, essa questão de motivação. Até passei por uma disciplina na pós. Que era a Neurociências e a Psicologia. Uhum. Que fala que essa questão... A motivação externa e motivação interna. né, Que a, a motivação tem que vir de dentro. A Sim. pessoa tem que querer. Né? Não adianta eu falar... Vamos lá, fulaninho. Faz isso. Está ah, indo bem. Só que a, a pessoa não se, não se sentir bem. A pessoa não querer isso. Sim. E eu tenho. Nossa... Dá pra ver pacientes que chegam, que eu falo assim: ó, tem que fazer isso, ah, tu vai melhorar, tu vai conseguir se tu fizer isso. E a pessoa faz, se sente bem, percebe a mudança, percebe a melhora, e aí vai, volta na física e diz: não, quero fazer mais. Sim. Sabe? Ah, eu quero fazer. Tipo, não tá cansado, não, não tô cansado, quero fazer mais repetições. E aí já a pessoa que já chega, tipo, ah, tô com dor e era isso. Sim, ah, sim tô com dor já estou com a dor há seis meses mesmo já sou velho tô com dor há seis meses o que, que eu vou fazer mais sabe não não busca uma, uma uma motivação interna assim é e aí a verdadeira motivação vem depois que a pessoa começa a agir mesmo né então Sim. começa a ver resultado e começa a ter mais motivação para dar continuidade e quando eu trabalho às vezes com pessoas que têm um nível muito grande de ansiedade e elas se sentem às vezes muito cobradas em dar continuidade naquela rotina Sobrecarregadas, às vezes pessoas que assumem a tarefa doméstica sozinhas, que se sentem as únicas responsáveis por cuidar dos filhos, que se sentem na obrigação de assumir o, o trabalho de outras pessoas no ambiente de trabalho, por exemplo, é muito comum. É, uma das coisas que tem que se fazer é a pessoa delegar algumas tarefas, eliminar algumas distrações. Sim. Só que isso entra em conflito com crenças. Uma Sim, crença é. de alto sacrifício, uma crença de que a pessoa tem que demonstrar disponibilidade, que pode ser criada às vezes na cultura, enfim, mas. Uh, Faz a pessoa se sentir na obrigação de fazer isso. Sim. E automaticamente ela não tem motivação para mudar. Então a tarefa muitas vezes é a gente conseguir aproximar a, a mudança, o, o primeiro passo da rotina dela. Conseguir fazer com que seja fácil a pessoa identificar aquele primeiro passo. Mas, claro, o primeiro passo tem que vir da pessoa. Sim. E aí a pessoa começa a ver resultado, começa a se sentir melhor, mais satisfeita e, e passa a ter motivação. assim. Mas é realmente um desafio mesmo. Sim. Não, até não sabia que na física tinha tanto uh, esse desafio também, assim, da. Tem, da tem motivação. bastante. Que nem eu tava te falando, ah, que eu sempre chego o mais animada possível, né? Sim, pro, sim. pro paciente. Chego na clínica, indiferente, se tá tacho vendo lá fora, eu tô. Tô, ah, isso aí, vamos uhum. lá. Só que tem pacientes que já chegam, né? Uhum. E aí tem aquela também: eu não posso insistir no paciente. Eu lembro no meu estágio. Tava trabalhando, tava trabalhando, tava estagiando no hospital de Osório, e aí a gente tinha que chegar no. O, o professor dava pra gente a planilha, ah, o paciente tá o leito, não E aí eu, eu e minha colega, a gente atendia em dupla. Uhum. Aí nós fomos e o paciente não quis. Ele disse, eu não quero fisioterapia. Imagina. E aí eu falei assim: ah, mas é, é, faz, vai, vai fazer bem pro senhor, não sei o que pro senhor sair mais rápido daqui. Eu não quero. Eu já Sim. fiz. Só que ele tinha feito, tipo, semana passada, sabe? Uhum. E aí tava a filha dele no, no, no quarto. E ela falou: não, pai, mas faz, não sei o quê, bem, faz bem pro senhor. Não, eu não quero. Daí eu peguei e saí, né? Cheguei no meu professor, olha, o paciente não quer fazer. Ele, ah, insiste mais um pouquinho. Daí eu fui lá e ah, mas tem certeza? Não, eu não quero. Daí ele já foi um pouquinho mais estúpido comigo. Falei, então, não vou insistir, sabe? É. E, e na, na psicologia tem uma questão maior ainda, claro, além de um todo um código de ética da profissão que trabalha muito envolvido nisso, porque como a, a psicologia não é invasiva, não, não tem toque, tudo. Sim. Tudo depende da motivação, tudo depende da, dessa disponibilidade para a pessoa uh, aderir ou não ao tratamento, né? Então tem um, um, um desafio maior. E quanto mais uh, incisivo for, às vezes até o familiar, que quer motivar a pessoa a buscar um tratamento, mais tu, tu acaba acionando resistência naquela pessoa. Sim. Então, quanto mais insistente tu é para que a pessoa busque um tratamento para o alcoolismo, ou que a pessoa busque um tratamento para uma compulsão alimentar, ou para uma ansiedade, que seja, mais é aquela pessoa que está sendo supostamente motivada, mais ela se sente desconfortável, mais ela se sente fracassada, Sim. mais ela se sente incomodada com aquilo, desconfortável mesmo. Ah. Né? Então é, é um paradoxo assim. às as, as vezes a melhor coisa que tu pode fazer é incentivar a pessoa pelo teu exemplo, é, estando ali presente, respeitando, ouvindo, mas mostrando que tu também lida com algumas adversidades, que tu também consegue uh, ter um pouco de motivação e que tu tá ali para ajudar a pessoa se ela quiser, mas que ela tá livre, né, para decidir Sim. quando é o melhor momento tudo. Mas claro. A gente, quando tem alguém com um diagnóstico na família ou próximo da gente, o nosso instinto é querer que a pessoa melhore logo, querer sim. que a pessoa faça alguma coisa. Então, é bem difícil lidar com isso, assim. Por isso, mais uma vez, a gente tem que investir em, em promoção de ah, saúde sim, e certeza. divulgação. Uhum. Uh, Amanda, a gente está encerrando aqui por hoje com a tua participação, mas já quero deixar aqui convidado um outro momento para tu. Claro. Falar sobre, sobre essa tua pós aí em neuro, que eu fiquei bem, bem interessado. Vamos, bem curioso. eu volto, com certeza. Beleza. Como é que o pessoal faz pra te encontrar, então, pra contratar o teu serviço? Então, é só. Eu tenho meu um Instagram profissional, né? Uhum. Que é a fisioterapeuta Amanda. Certo. Aqui em Santo Antônio da Patrulha, eu trabalho na clínica Vida e Saúde, em frente ao hospital. Sim. E em Osório, eu trabalho na clínica RC Saúde Estética. Então, todos eles têm Instagram, dá pra ligar e tudo mais. Sim. E é isso. É, maravilha, maravilha. Achei sensacional. É. Te agradeço mais uma vez, então, pela, pela disponibilidade aí, pela atenção. Capaz. E vamos, vamos conversando para agendar um próximo episódio. Vamos, vamos sim. <laughs> certo, gente? Tentar. Então, a gente vai deixar aqui na, no link da descrição. Aliás, na descrição, né? O, o link da, da página da Amanda. E eu vou deixar também um link para o meu treinamento que eu comentei sobre como eliminar distrações, tá? É só clicar nesses links aí então, vocês vão encontrar o perfil da Amanda, podem tirar as dúvidas com ela e. Uh, vou deixar também o, o meu link para quem tiver interesse em, em um treinamento sobre distrações e ansiedade. Obrigado pela atenção, gente. Valeu. Tchauzinho.